Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para reagir mais uma parte de Alisa. Espero que vocês gostem. Antes de começar, me sigam no Instagram, por favor, me ajuda muito. Curta o vídeo também para ajudar no engajamento, gente, porque eu me esforço bastante para postar todo dia para vocês. Eu estava mesmo assim travando, eu tô postando. E é isso, me ajuda aí curtindo. E também, comente o que achou. E se ainda não é inscrito, se inscreve no canal, me ajuda também. E você vai conseguir ver todos os conteúdos, entendeu? Pra vocês verem os conteúdos. Pra quem não é inscrito, pra quem é inscrito já viu, né? E é isso, vamos lá pro vídeo, espero que vocês gostem. Tá pegando fogo? Sai daqui! Calma! Eu e Severiano vamos ficar aqui fora, no hall. Chegar mais perto, eu te acerto. Você acha mesmo? Se eu quisesse fazer alguma coisa com você, que era esse troço que você tem na mão que ia me impedir? Poderia não impedir, né? Mas aconteceu o que aconteceu da última vez e acontece, né? Tá se achando grandão. Será que não? Já te derrubei uma vez. É exatamente sobre isso que eu vim falar com você. Peçanha já tá com seu mandado de prisão na mão. A única vítima dessa história sou eu. Véi, sinceramente, que cara cínico. Extremo na tua cara, véi. Extremo na tua cara. Ou pior, viu? Ia fazer. Ah, é? Eu sou o quê? Você me assediou, você tentou me agarrar, seu nojento. Pode provar? Tem testemunha? Não tem, né? Então baixa a tua bola. Eu não guardo mágoa de você. Então me deixa em paz, vai. Eu deixo, mas com uma condição. Você vai ter que me dar toda a grana que você ganhou no concurso. Bicho é bonito, vai trabalhar, cachaça de ser vergonha. Podia trabalhar, né? O povo trabalhar que é bom, não quer. É ruim. Mas cadê que trabalha? Trabalha que você ganha. Eu não vou te dar um centavo do dinheiro que eu ganhei, seu vagabundo. Sai daqui! Sai! Você que tá pedindo, né? Sinceramente, esses vilões de novela me dão um ódio. Que às vezes eu chamo até nome. Até nome, nome que eu não posso dizer, mas eu falo. Tá ficando maluco? Tá ficando maluco? Fica tranquila que ele não vai mais voltar aqui. Tira esse cara daqui. Pelo jeito, a garota não quis liberar a grana, né? Ela que pediu. Se não foi por bem. Vou te contar, viu? É coincidência demais. Na história de Luzia, tem um delegado, sabe como que é bandido ia sair também. Agora deu, é dois pra me fazer raiva. Obrigada por tudo, Elisa. Eu amo essa música. Socorro! Socorro, polícia! Daqueles dois caras ali estão atrás de mim. Você é Elisa de Assis? Sou eu? Como é que o senhor sabe? Você está preso. Justiça dessa merda desse país não muda mesmo, não. Isso na vida real acontece, viu? A menina sendo assediada por um padrasto velho que não presta, não vale nada, chantagista, e quem vai preso é ela. E ainda mais, o ódio, vamos como fala. Falar educadamente, viu, meu caro amigo? Que ela é princesa. Como é que é? Droga! Droga! Por que vocês estão me prendendo? Eu não fiz nada! E esse caralho que tentou me agarrar foi ele! Calma, liga, assiste campo claro, onde o seu caso vai se avaliar. Não, não faz comigo, por favor. Eu te dei escolha. Sei que não quis. A escolha que tem, você sabe o quê? Lhe matar. Você só presta morto. Cara que não presta. E a mãe dela ainda apoia esse cachaceiro. Severino veio pra mim com um papo muito estranho, só preciso escutar isso. Eu acho que a Elisa tá enrolada com a polícia. Hoje, mais cedo, eles vieram aqui pra falar com ela. O que que a polícia queria com a Elisa? Não, me prende, não me prende. Eu queria ser uma advogada agora pra eu entrar nessa delegacia de quinta e esbagaçar tudo, entendeu? Moro tirando minha cliente, entendeu? Eu ia fazer um pior cabaré. Sou inocente, eu não fiz nada. Se eu fosse você, não me metia com as suas colegas de cela, não, hein? Ixi, que lindo essas colegas, viu? Jane Clay, Honey Clay, Jane Clay. Me digam, gostaram do nome de Jane Clay, Honey Clay? Não me engano, né? Acho, sei lá qual é o nome dessas duas. Tenta dormir. Sai daqui! Oh, calma, Elisa. Pensei que eu fosse dar o meu telefonema. Só que seu padrasto quer falar com você um minutinho. Me manda esse homem tomar no rabo dele. Oxi, eu já tinha me denunciado, viu? Aí dentro dizia, ó, eu estou pagando seu vergonha e passava a lista toda. Então me passa a grana do prêmio do concurso. Estamos conversando. Você não tem vergonha na cara mesmo. Quem devia estar aqui preso na cadeia mofando era você. Vamos entrar num acordo.
Vai pro inferno. Não posso. Você ocupou a vaga. Acho que você se enganou, viu, meu filho? Porque anjo não vai pro inferno, não. Vai pro céu, entendeu? Satanás sim que é você. E era pra ter lá há muito tempo. Delegado! Eu quero dar o meu telefonema. Agora. Ô, oh, que isso? Ela ainda tá aqui no telefone? É que eu não consegui falar com ninguém. Ô, Elisa, não me importa. Só ela... mais uma não, tentativa. Não, já deu. Acabou, vamos voltar pra cela. Ah, cara de pomonha abusado. Quer ser dono do mundo, entendeu? Vou voltar. Jojo? Ainda bem que você atendeu. O que aconteceu, gente? Elisa foi presa. Pegaram ela aqui na porta do prédio e levaram pra delegacia em Campo Claro. A Elisa dormiu numa cela. Tadinha. Eu vou pra lá agora. Eu vou também. Cadeia não é lugar pra criança. Não, mulher, vamos ser sinceros, né? Uma jagona desse tamanho não é mais criança, né? Criança é a partir até 12 anos já. Mas isso daí, desse tamanho... Primeiro que eu não sou criança. E segundo que só eu sei onde fica essa delegacia. E é óbvio que você vai me dizer onde é, Maria João. Pensa só o nome da criatura, Brasil. Maria João, de dia é Maria, de noite é João. Só se eu for junto. Então anda, vai, não quero perder nem mais um minuto. Vou chamar o elevador. Arthur? Arthur? Que esse cafajeste tá querendo? Oi, Arthur. Elisa tá presa? Não, claro que eu posso ajudar. Eu te conheço desde pequeno. Eu não tenho nada contra você. E o dinheirinho, hein? O dinheirinho pra encher o bolso é bom, né? É ótimo. Aí dá um fingido. Elisa foi presa. Presa por quê? Eu não sei detalhes ainda, porque o Arthur me ligou. Eu sei que ela foi levada pra delegacia em Campo Claro. Eu sei onde é que fica. Nós vamos pra lá agora. Elisa, tudo bem? Boa tarde. Nós tivemos informação de que a Elisa de Assis se encontra detida aqui na delegacia. Procede? E quem é o senhor? Ah, bicho da cara de pomonha que não me desce. Tão raiva de grão. Eu só faço esculhambar. Sou advogado que vai representar a Elisa. Eu posso ir ver a Elisa? A gente já tentou, mas ele não deixa. Já falei uma vez e vou falar de novo. Só quem pode visitar fora do horário é ou advogado ou algum parente próximo. Tem um parente seu querendo te visitar? Olha, senhor, e quem é? Eu tentando não dizer quem é, meu Deus, eu já sei, viu? Já sei. Mas eu tenho que fingir pra o povo que nunca assistiu, né? Ó, se for o safado do dia de novo, eu não quero... Doutor Germano? Sim. Olha, eu juro que eu sou inocente, tá? Eu juro que eu não fiz nada. Eu sei que a minha prisão pode prejudicar muito a imagem da Machine, não, desculpa. Não, vim aqui por você. Escuta, presta bem atenção no que eu vou dizer. Ele está aqui na sua frente conversando com você agora. Não é o presidente da Mastic, é o seu pai. Ai, amém, senhor. Já chegamos a essa parte. Amém, já sabia. Olha, que foi difícil guardar esse segredo, viu? O senhor tá dizendo que é meu pai? Eu sou seu pai. Não, não. O meu pai se chamava Francisco. Sua mãe mentiu. E por quê? Por que ela faria isso? Você já viu alguma fotografia do seu pai? Não, não. Você sabe onde ele tá enterrado? Você já viu o túmulo dele? Não. Você foi visitar o túmulo dele? Não. Menina, deixa você beijar, aproveita esse instante, viu? Esse momento é muito bom, glorioso, viu? Momento glorioso. Momento que venceu na vida. E eu ainda vou vencer, amém. Sua mãe fez isso pra te proteger, Elisa. Sua mãe foi babá dos meus filhos. A minha mulher estava numa crise de depressão. Aconteceu. E se você sabia que tinha uma filha, por que você nunca quis me ver? Eu nunca soube que você existia. Vem nessa história aqui, esse Germano é ser ruim, viu? Botando chifre na mulher. Aí a mulher, ainda mais a mulher doente, só porque a bicha tava doente. Ajuda quando ela soube que tava grávida e pediu as contas e foi embora. Teve fotografia que você me mostrou. Eu fiz as contas e achei que você poderia ser minha filha. Eu fiz um exame de DNA e o resultado do exame. Mas eu não fiz exame nenhum. Bom, mulher, isso não importa, não. Importa que tu tá milionária, né? Um pai rico desse, meu Deus, tá arrumando alegria. Olha, parece você interesseiro, mas eu preciso. Segui um copo que você usou com a Carolina. Ai, cadê o exame? Me mostra, eu quero ver. Não, está comigo agora. O senhor pode estar mentindo. Tá inventando tudo eu isso. Eu saí desesperado. Ai, mulher, pra que inventar isso? Me diga. Porque por dinheiro é que não é, porque tu é uma mosca morta perto dele, vamos ser sinceros. Quando soube que você tava preso, por que que vai inventar isso? Elisa que é vítima desse cara, esse cara é um animal, assediava a Elisa. Não, mas sem uma testemunha vai ficar difícil provar a inocência da Elisa. E se a gente falasse com a mãe da Elisa, ela pode contar a verdade? Aquela quem você é vergonha, ela vai contar merda nada. Eu falo isso, sabe por quê? Porque ela prefere ficar perto de um macho estrupador do que ficar perto do filho, da filha, entendeu? Se ela vier aqui, testemunhar que a Elisa realmente era assediada e conseguiu uma vara de soltura. Bom, mas então é isso. Eu vou agora... Se eu soubesse que você era minha filha, nada disso teria acontecido.
É, porque pelo menos ia ter um pai que preste, né? Porque uma mãe, a mãe tá longe de prestar, entendeu? Aquela quem é essa vergonha. Eu escolhi a mãe, porque eu tenho raiva disso. Você vai sair daqui muito rápido, eu te prometo. Vocês? Aqui? Filho Jojo, por que você não vai lá dentro brincar com os irmãos da Elisa? Brincar? É bom, mulher, brincar. Brincar não é só pra criança, não, sabe? Porque eu brinco. Eu deixo tamanho, o Jack deixa tamanho. Eu deixo tamanho. Ainda brinco, às vezes. Que bom te ver. Vão lá dentro. Leva a amiga da sua irmã pra conhecer o quarto de você. O seu marido mandou prender a Elisa. Você sabia e não fez nada? Minha filha tá presa. Seu marido denunciou a Elisa por roubo e... Tô pensando aqui se ela ainda vai continuar com essa vergonha dela, entendeu? De não acreditar na filha. Acreditar naquele macho, entendeu? Tentativa de homicídio. Isso é impossível. O Dino já perdoou a Elisa. A gente sabe, né? Que ela tem motivos pra não acreditar no padrasto. Eles tiveram, sim, os desentendimentos. No dia que aquilo for considerado desentendimento, eu me mudo do país, viu? Me mudo do país, falando sério. É, mas falta dinheiro pra eu me mudar do país. Então é melhor ficar por aqui mesmo. Mas isso não... Desentendimentos? Ele me jurou que ele não tem mais nada contra Elisa. Então por que ela tá presa? O advogado precisa que você testemunhe, confirmando o assédio que ela sofria nessa casa. Mas quem é você pra me dizer o que acontece ou deixa de acontecer dentro da minha casa? Eu prefiro acreditar no meu marido do que num desconhecido que invadiu a minha casa sem ser convidado. Véi, que bicho, isso é vergonha. Ainda eu fico com isso. Ah, não, véi. Assim não dá pra lhe defender, não, viu? Você sabia que o seu marido invadiu um estúdio fotográfico enquanto a Elisa posava nua? Eu disse que ficou no Rio de Janeiro pra resolver os negócios. Vai embora daqui. Fora! Mulher, eu acho que tu podia criar vergonha na tua cara, entendeu? Quando era pra pedir dinheiro, era toda aberta. Agora, botando o homem pra fora dessa casa, na casa que nem é bonita. Vambora, não adiantou nada ter vindo até aqui. Ela não vai com a gente? Você é a pior mãe do mundo. E não fala assim com minha mãe. Eu vou explicar pra vocês assim que eu colocar esse sujeito, essa menina pra fora daqui. Jojo, vem! Grite com ela não, que ela me representou agora, viu? Porque eu ia falar isso na cara dessa mulher, entendeu? Só se não tá aí pra não falar. Vem. Elisa vai continuar presa, pai. Filha, calma, tá? Calma, que eu vou dar um jeito. Elisa não tem pai, o maluco era caminhoneiro, morreu faz tempo. Vivinho da Silva, meu amigo. Esse... O ex-patrão da Gilda é o pai dele. Ah, mas aquela mulher me paga. Cachaceirinho, isso é vergonha, hein? Isso aí. Acender a filha e a mulher que teve caso com o outro anos atrás. Aí vem com a história desse homem. Ciúme se fosse agora, né? Tá lembrar de mim, doutor Germano? Sou marido da Gilda. Trabalhou na sua casa. Vamos conversar em particular. É verdade que o senhor é pai da Elisa? O senhor precisa tomar cuidado, hein? Tratei dessa menina como se fosse pai dela e vejo o que ela me fez. Nunca que eu soubesse que pai pode transar com filha, viu? Me desculpa aí, crianças, mas nunca que eu soubesse. E ainda mais ela fez pouco, era pra ela ter feito pior, entendeu? No meu caso, faria pior. Eu não vou deixar a Elisa se livrar dessa assim. Se eu me pago um bom dinheiro, e aí tira a queixa. Oh, caralho! Tira! Germano, não clui julguei não, viu, velho? Agora você me representou também. Porque se eu tivesse aí, eu tinha feito isso também. Oh, meu Deus, que vontade que eu tava dando o murro na cabeça. Que vontade. É uma alegria ver ele apanhando. Cachorro, tentou me chantagear! Agora aqui! Eu aqui. Nunca! Esse homem é louco! Sopa, tira a mão de mim! Sopa, tira a mão de mim! O senhor me respeite e fale direito comigo! Falo com respeito? Com quem merece respeito! Então o senhor está preso por desacato à autoridade! Alto bandido, né, meu filho? Alto bandido, que não tem autoridade aí não, entendeu? Nesse cabaré, que aí é um cabaré. Colocar um homem desse pra ser delegado. O que aconteceu? Ele foi preso. Tá vendo? É verdade que você mandou prender a Elisa? Foi quem te contou isso. Então, é verdade. Ah, é verdade o quê, Gil? Você disse que perdoava a minha filha, que ia ficar tudo bem na nossa família. Ela veio pra cima de mim com quatro pedras na mão. Eu fui falar com ela de coração aberto. É, isso aí não podemos negar que ele foi de coração aberto. Coração aberto pra dinheiro, né? Entendeu? Coração aberto ali pra dinheiro. Agora pra outras coisas, não. Você foi falar com a minha filha sem eu saber. Me diz. Eu fui pedir dinheiro. A Elisa é sua filha. Ela tinha obrigação de ajudar a mãe, os irmãos e todas as pessoas que ajudaram ela a vida inteira. Você jogou a Elisa na cadeia pra ficar com o dinheiro dela? Ela tentou me matar, Gil. Pena que gente mal tem sorte, entendeu? E gente boa não tem sorte, entendeu? Porque era pra ter morrido faz tempo. Desde o começo da novela. Ela dá o dinheiro, eu retiro a queixa. Ela sai da cadeia, eu pago as dívidas. Safado, você tá chantageando a minha filha. Fica assim não, meu amor. A gente vai dar a volta por cima.
tem volta por cima pra menino. Arrasa, viu, mulher? Quanto é tempo, que ainda dá tempo de conquistar meu coração. Não conquistou ainda não, viu? Ainda tô com raiva tua, viu? A novela toda, tu acreditando nesse macho, sabe, é ruim. Fato, desgraçado! Você pensa que eu não sei? A Elisa só tava se defendendo. Você pensa que eu não vi o jeito que você olhava pra minha filha? E não disse nada, né? Preferiu deixar escondido, né? E eu considero uma pessoa, além de corna, pedofilia também, entendeu? É cúmplice disso, porque não falou nada. Quer falar com o delegado Peçanha, por favor? Algum problema? Vou emprestar meu depoimento. Finalmente. A minha filha não pode ficar na cadeia. Gilda, o Dino sabe que você veio aqui. Não preciso da autorização do meu marido pra dizer a verdade. Pronto, agora eu tô gostando de você. Chega de ser beijo, né? Chega de ser beijo pra aquele macho, você é vergonha. Cachaceiro, entendeu? Agora sim, tá mostrando que é mãe de verdade. O problema é que o sistema tá fora do ar. Esse cara tá enrolando. Que é que você falou, menina? Não tem problema. Dona Gilda, a senhora vem comigo até o fórum da cidade. Mas por quê? Fórum por quê? A senhora vai prestar depoimento direto pro motor. Alguém pra bater a máquina e vou preparar minha sala. Vai preparar a sala da bandidagem, né? Lá é onde ocorre a bandidagem. Entendeu? Que delegado safado. Quando tiver tudo pronto, eu aviso. Não foi a primeira vez que o Dino tentou agarrar a minha filha. O Dino! O pessoal da sinuca tá reclamando. Você tá fazendo o quê aí? A situação foi ficando cada vez pior. Mas, menino, não era que eu não deixava passar isso, era pra... Um cara desse merece morrer, entendeu, gente? Merece morrer. Era descuriar na menina no banheiro, meu Deus, velho. Aquela noite, aconteceu a desgraça. Que tentou agarrar ela mais uma vez. Viu isso? Não. Então não posso registrar. Seu dever é anotar tudo que a testemunha fala. Continua aí, Dani. Aquela nojenta. Queria saber o que essa tia fofoqueira tá fazendo aí. Podia cair fora, né, minha filha? Gosta de uma fofoca. É, mas eu não posso falar mal, né? Porque eu também gosto. Calma, menina, calma. Só um instantinho, vou te ajudar. Só um instante. Eu vou precisar fazer uma acariação. Mas eu não sabia que ia ter isso. Isso é de acariação nenhuma. Que merda de acariação. Merda de acariação. Acariação é dinheiro. É dinheiro que ele ganha, entendeu? O bicho é feito uma rapariga por dinheiro, entendeu? Deixaram entrar a imprensa, né? Ótimo. Eu vou aproveitar e dar um depoimento sobre sua conduta visivelmente parcial, delegado. Aí, doutor, você não tá percebendo que eu tava brincando? Esse depoimento da mãe é possível, sim, soltar a suspeita. Significando as palavras desse bandido disfarçado de delegado, quando assim, não que já vai ressignificando, mas eu tô ressignificando. Aí, não é pra estar de brincadeira, não, é pra estar trabalhando, entendeu? Excelente trabalho, Zé Pedro. Mãe, o que você tá fazendo aqui? Fiz o que eu devia ter feito há muito tempo. Eu contei a verdade. Fotografa mãe e filha, faz uma matéria dignificante. Tá fazendo aqui sua fofoqueira de quinta. Calma, Germânia, que dessa vez ela veio ajudar. Eu não quero mais aparecer no site dela. Eu tava chamando essas jornalistas de fofoqueira, mas eu vivo página fofoca, viu? Resumindo minha vida, o dia todo. Editando página fofoca, querendo saber da vida dos famosos, é isso. Fotografia minha, ela não tira. É desgraçada. Traiçoeira. Mas o que eu tinha que ter feito há muito tempo? Isso, mãe. Você não precisa ter medo dele, eu não. Eu te dei tudo e você me apunhala pelas costas? Você não vai fazer nada? Esse homem tá fora de si. Ah! Vai embora daqui! Vai embora! Tá bom! O que me dá raiva é que esse povo saia valendo com arma, entendeu? Não tem coragem na mão. Porque na mão sabe que apanha, né? Naquele dia apanhou feio. E eu amei aquela pizza. Vou te dizer, eu queria estar trabalhando nessa delegacia pra ver essa treta presente, entendeu? Eu gosto de assistir de camarote, sabe? Só assistir, não espalhar pelo meio. Por que você fez isso? Me chamou a ambulância, rápido! Acho que não precisa, eu tô bem. Esse sangue não é meu. Salvar mocinhas inocentes faz parte do meu chão. Cuidado nesse negócio, viu? De se achar super-homem. E depois acaba se lascando. Vai que esse tipo tivesse pegado. E aí ia morrer Arthur. E aí eu ia acabar com o estômago. Não ia ter graça. Eu tenho que prender esse homem. Ele tentou matar minha filha. Esse cara tem que ir preso agora. O que essas duas estão fazendo aí?
Tira elas! Nós somos a imprensa, o senhor não tem o direito de impedir nosso trabalho. Você salvou minha vida. Nem sei como te agradecer. Beija com raiva, me beija com raiva. Quem é que tá com raiva nessa hora que eu tô falando me beija com raiva? Para com isso, menino. Bom te ver. Essa cama é tão macia. Nem vou querer acordar amanhã. Que dia, né? Também tô indo com você. Pois é, Gilda, pra que todo aquele espetáculo, hein? De colocar tu pra fora e depois tá na casa do homem. Se eu fosse ele, eu botava pra fora. Sai daqui, sua bicha, essa vergonha. Sai. Não, não precisa, Elisa. Fica aí. Boa noite. Enfim, sócia. Morrendo de vergonha da minha família inteira morando aqui, de favor. Eles é que me fizeram o favor de trazer você de volta pra mim. Você não vai mais precisar levar tiro nenhum pra minha casa. Agora vamos ter uma conversa muito séria, eu e vocês. Porque eu gosto de juntos, né? Ele também é ruim, não. Ele presta. Mas porque vocês, tipo, jogam, ele também presta, mas... Não, gente. Eles são tão fofos também. Mas foi injustiçado, né? Foi injustiçado. Preciso da papelada pra matricular os meninos na escola nova. Bom dia, família! Bom dia! Mais tarde, né? Tá bom. Achei esse couro meio fraco, vou repetir. Nossa! Aí não precisava de plateia, não. Não, porque eu gosto quando ele tá sem plateia, sabe? No privado, entendeu? Começa aquele negócio lá, entendeu? Mas sem criança, entendeu? Melhorou. Foi muito bom. Take my hand and my... Eu não sabia que era possível, mas eu tô ainda mais apaixonado por você. Eu só quero te fazer feliz. Ah, meu filho, tudo que eu peço a Rede Globo, mano, entendeu? Não vai ser emissora. Adoro. Sim, sério. Meu Deus. Eu gosto disso. Não é por causa de putaria, entendeu? Não é putaria. É por causa que é muito bom, sabe? Assim, ver a intimidade. Ah, não. Não é, adianta eu explicar. Você sempre foi um sonho. É isso, meus amores. Vamos ficar por aqui. Pra mim, vocês tinham gostado, se gostou, deixa seu like. Mas deixa seu like se não gostou também, sabe? Porque me ajuda muito. Porque ultimamente eu tô postando vídeo todo dia. E aí tem gente que muita gente vem e não curte. Gente, vamos curtir meus vídeos. Pra movimentar o canal. Pra movimentar o canal, entendeu? Porque quanto mais vocês curtem, mais o vídeo vai ser recomendado. Entendeu? Eu quero dizer mais. Se não curtiu, curta. Tô esperando você curtir. Me siga no Instagram também. Vocês têm que valorizar, gente, porque... E aí, se não valorizar, quando eu vejo os vídeos que tá flopado, eu sumo por um mês, volto depois de um mês, entendeu? E aí eu falo, ah, porque sumiu? Eu digo, ah, porque você não tá valorizando. Mas é isso, vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Comente no vídeo também. Gosto de ver a reação de vocês, entendeu? Agora não venha crítica, por favor. Que nós briga. Me despedi de você, mas eu voltando aqui pra falar sobre uma resenha minha mesmo, sabe? Vocês perceberam que eu tô falando só, entendeu? Entendeu? Aí, entendeu? É que eu tô falando, entendeu? Por causa de uma menina que apareceu, entendeu? A menina apareceu no canal e desse jeito eu não entendo o que você fala. Eu digo, meu Deus, essa menina pensa que eu tô falando inglês, será? Será que ela é de outro país? Porque, assim, eu falo, eu acho que dá pra entender. Aí agora eu tô falando, entendeu? Eu acho que a menina pensa que eu falo inglês, porque é português, entendeu? Ó, entendeu? Não tem como eu tirar isso agora de entendeu. Meu Deus.